Tá, a mecânica do jogo tem pra ajudar o cara e o cara não. Não usa, né? Oh, quais são as estações daquelas bagulho do Merlin? É essas da folhinha? É, né? Revelio. As missãozinhas do Merlin. Pra liberar mais espaço pra item. Acho que é, né? O que preparou pra mim dessa vez? Vamos ver. E agora? Qual é? Aqui. Comprigo. Como é que eu sei qual é o bagulho? Revelio. Só levar a borboleta essas aqui atrás? Protego. Como é que eu pego elas? É. Pra cá? Sim. Lumos. Ah, que fofinho! Ô, Bill, tu zerou o jogo? Cadê a última? Ali. Mas tu fez todas a... Tu não platinou, né? Tu fez ele... Não foi tão complicado assim, Merlin. Tu fez a... Agora eu tô fazendo o que falta pra platinar, mas ó... Ah... Tem farm? Ou não? É, vai ser 120 horas, mais ou menos, né? Em live é puxado, né, cara? Oh, isso daqui daí já faz a missão ou eu preciso... Preciso fazer mais alguma coisa. O XP é bem pequeno. Ah. Derrote vira-latas? Vale mais a pena pegar as cartinhas e ficar... Que ficam escondidas? Ah, os... Os envelopes, né, tu diz? Será que é seguro explorar esse lugar? Uma caverna. Vai, vai, desce. Cadê a fogueira? Aqui, ó. Partindo para outra aventura, é? Revelio. Você não vai jogar o jogo inteiro sem dar uma avada? Seguir a main quest para você liberar todas as magias. É, eu quero fazer o... Eu tenho só o... Um deles ainda, né? Só o... Esse aqui. Confringo. Tem que liberar ainda os outros. A Vada Kedavra e... A Vada Kedavra! E o... O meu grifo, né? Pô, tem o grifo do lançamento lá. Eu tenho que fazer as missãozinhas pra liberar ele, né? Pô, senão vai ficar lá largado. Eu tenho resgate da Vada Kedavra aí. A Vada Kedavra. Salve, mozão! Caraca, que longe isso daqui. Reencontra Madame Kogawa. Boa noite, Herbal. E aí, meu querido? Boa noite mesmo.
Daqui a pouco é sexta-feira. A casa do Ron Weasley. Tem que pegar as verdinhas. Ah, é verdade. A verdinha que é as do mal, né? Eu pensei que era as vermelhas. Deixa eu acender a luzinha aqui. Esse seu guia de campo é um recurso bem Lumos. Me alegra fazer parte dele. Vambora. Apareci agora porque tava numa live comprando. Ah! Putz, gastando nosso dinheiro todo que eu não tenho. As verdinhas. Não. Sabia que vocês eram. Apoiadores de Rimrock. Por volta de uma dúzia. Mas pode haver mais. Não podemos aparatar direto para a torre. Podemos, mas não sabemos o que nos espera na torre. Além disso, Vambora. O mais importante é saber por que eles estão aqui. Montaram um acampamento logo adiante. É melhor investigarmos um pouco antes. Ô, Bill, tu conhece o Ventania? Bom, eu tô fazendo cosplay de Ventania, ó. Não, não é. Por aqui. Ah, beleza, mozão. Sugiro utilizarmos o feitiço da desilusão aqui. Não precisamos anunciar nossa chegada. Boa noite, até amanhã. Essa deve ser a melhor refeição. Tá, tu não vai usar, tio? É sério. Eu acho que não. Rápido, vamos. Ele é cantor, né? Canta umas músicas muito loucas. Fique à espreita e lance Petríficos Totalos. Petríficos Totalos. Toma. Muito bem. E esses doidos que estão aqui também? Tem ninguém aqui? Na chapeleta? Eu amo Eros. Corpo pra mente, camarada. Deve ter alguma coisa que o Renrock dizia. Deve ter os soldados. O Renrock. Ah, ele sussurra. Petrificou total. Ah, tá, esse aqui é meu amigo. Revelações, redemoinhos, vento, ventania. Deve ter alguma coisa aqui. O Renrock disse isso. Nenhuma bruxa ou bruxo será poupa. Fala muito, amigo, fala muito. Coisa boa. A partir de amanhã você vai ter sua página no Instagram. Como assim? Petríficos Totalos. Alguém está aqui. Lumo, repare. Leve outro. Confringo. Só um não deu pra... Só um me pegou. Eu tenho 3 contas? O que tu tá aprontando, Herbal? Tô curioso, hein? Revelio. Investiga a presença de duendes. Mas não tem mais, eu matei todos os duendes agora. Será que tem mais lá pra baixo? Mais dinheirinhos. Vento, ventaria. Ué. Revelio. Já peguei os caras tudo.
Será que era só isso mesmo? Será que é só ali na torre? Salve, Briggs! Tá chegando a hora, Briggs! Amanhã é o grande dia! O dia que o filho chora e a mãe não vê. Bring me the horizon. Evelio. Acho que bugou, né? Ordens do próprio Rimrock. Essas ordens indicam que estão procurando alguns nomes. Que nomes? E por que aqui? Ah, apareceu. Vou tirar sangue. Foi um erro vir aqui. Não é nada, bebê. Ai! Eu nunca vi nada. Oxi! Oh, quando fica verde assim, não é porque eu consigo lançar uma magia do... Refaz da missão? Ah, às vezes ele demora um pouquinho, mas acaba desbugando. É melhor entrar. Quando ele fica com o xizinho verde, não é quando eu consigo dar um... A magia... Tá trancado. Do mal? Mas eu não tenho nenhuma ainda, né? Deixa eu ver. Eu não peguei nenhuma do mal. Ah, não, não peguei nenhuma das verdinhas ainda. Talvez por isso. Um feitiço pra destrancar? É muito útil. Não há tempo agora, mas se você não aprender em breve, posso ajudar quando voltarmos. Eu preciso, que eu tenho um monte de porta que tem tranca e eu preciso abrir. Pra pegar os itens lá dentro. Alguém gostava muito de ler. Acho que não conheço nem metade desses livros. Também. É livro pra caramba, né, meu? Quem tá quebrando tudo aqui? Revelio! Revelações, redemoinhos. Opa, que isso? As vassouras. Boas lindas à torre de Sambacar. Ah, ó, tranca nível 3, cara. Salve. Olá, professor. Você disse a torre de Sambacar? Isso mesmo. O professor Bacar é um guardião que você ainda não conheceu. Fico feliz em ver que estava certo ao presumir que nós nos veríamos de novo, logo após nosso último encontro. Mas, a julgar pelo alvoroço que ouvi, suponho que não tenha sido fácil para você chegar até aqui. Não, não foi, professor. Não foi, não. Encontramos duendes fora da torre. O fato de duendes saberem da existência do meu cofre é preocupante. Mas se eles também fizeram a conexão com a torre, a ameaça é ainda maior do que eu imaginava. Mais um motivo para continuarmos em frente. No andar de baixo, perto da entrada, foi aberto um reservatório de magia ancestral, como aqueles que você viu antes. Controle-o para acessar uma passagem. Receio não poder dizer mais Salve, nada. Salve, Buma! Buma, respondi o teu ato, viu? Não pode se juntar a você, nós nos encontraremos de volta na câmara do mapa. Lembre-se do que você vê. Precisamos descobrir como os apoiadores de Renrock sabiam sobre a torre que pertencia a um guardião. É bem pequenininho, meu, é bem pequeno o aplicativo e bem levinho. Mais importantes com que se preocupar. Meu, um reservatório zero delay, tu pode ver, cara, pela live. É bem de boa a voz, sim, tudo. Senhor. Vou deixar nas suas mãos, sei que são completamente capazes. Eu ia comprar uma câmera, sabe, um webcam. Pode deixar, senhor. Só que pra comprar um webcam com a câmera da qualidade de um celular... Tem que comprar uma câmera muito forte. Aí... Um reservatório de magia ancestral no andar de baixo, perto da entrada. Daí é melhor... Que tipo, durante a live eu não fico mexendo no celular, né?
eu fico fazendo live, então o celular fica ali jogado. Eu pensei, pô, não vou... Quero ver se fica lindo igual. A minha fica muito escura, não sei. Não tá me agradando mais. Cara, mas é isso mesmo. Revelio. Revelio. Achei. E tu vai ver, cara. A minha... Tu vai gostar bastante. Sujei tudo, tá? E ainda fiz um buraco na parede. Velho. Boma, amanhã tu não esquece que o nosso encontro tá marcado aqui às 9 e pouco, né? Já vi isso antes. Em Gringotts, em aqui a sessão no reservada. Discord, exclamação Discord. Revelio. Reparo. Pensei que ia funcionar. Por um momento eu achei que era isso. Impressionante. Caraca! Isso deve ter feito alguma coisa. Fez. Melhor investigar por aí. Tô aqui de certeza. Se pá, em breve entro no Hogwarts também. Aí sim. Tem que entrar mesmo, Buma. A vida é muito curta pra ficar guardando dinheiro. E todo mês vem mais um pouco, né? Trocar o meu The Last of Us por Hogwarts? Ah, que da hora, pô. Eu não tenho... Eu não peguei mídia digital, né? A mídia física. Eu peguei mídia digital do jogo. Last of Us estreia só final de março? Tu vai jogar ele em outra hora? Lumos. Vai dar merda aqui, né? Não, tinha coisa pra pegar aqui. Mais rastro de magia ancestral. Alguma coisa deve ter mudado. Eu ia... eu comprei na Steam, na pré-venda. Tu pode... Dá pra trocar jogo na Steam com os amigos? Velho. Dá pra trocar com os amigos também, mas eu solicitei reembolso, na verdade. Eu fiz isso quando eu tentei jogar... Ah, esqueci qual era o jogo no PC. Antes de eu ter placa de vídeo, não rodou. Aí tem lá ainda, ó, o jogo não rodou no meu PC, quero reembolso. E deu essas certo, cara. Estátuas nunca são bom sinal. Pelo menos já é sei a treta agora, tá? Confrigo! Leviosa! Confringo! Quero mais, quero mais, quero mais, quero mais! O que os guardiões planejaram pra mim? Aqui mira? Toma! Toma! Deu ruim? Até lançar o jogo eu consigo comprar de novo. Ah, entendi.
Mas qual é o Last of Us que tu comprou? Tem o 3? Não tô ligado. O Last of Us que lança... Ah, é o parte 2 lá, que é o primeiro remaster? O dano da vazada na cara, tu viu, nego? Isso não me é estranho. Akio! Só pensou pra ser remasterizado. Antes tinha saído no Play... Ah, não tinha saído no PC ainda. Entendeu? Revelio! Akio! A prova de Percial Hackman. Ô Buma, vem no meu mercado noturno a Vandal do Aspas por 47% de desconto, cara. Tá ligado aquela Vandal? Vandal do Aspas. Ô Luizão, qual é a Vandal do Aspas lá que eu comprei, que vem na minha loja? Ai, mano. Aquela que é. Que dá tiro, parece de metal lá o barulho. Ai, meu Deus, esqueci o nome. Origem, isso aí. Veio por 900 dinheirinhos, cara. De 1.700 e pouco. O que aquela rajada 700? De magia fez? Acho que melhor é investigar dos dois lados. Daí eu peguei ela, porque eu não tinha nenhuma alp, tá? É. Ficou por 900 e uns quebrados. Daí eu tinha 300 e pouco já. Daí eu comprei o valor do passe lá e agora eu fico com bastante dinheirinhos ainda na minha conta. Vai, né, Moisés? Daí eu peguei aquela... A alp. Na última também a minha não tinha vindo nada. Na primeira que eu vi, veio, que eu lembro, veio a Espectro Sublime. Daí eu peguei. E agora veio a Alp. Pô, Bucky eu tô cogitando quase em ter uma também, cara, porque... Pô, tô matando, tô conseguindo matar bastante gente de Bucky, cara. Revelio. Consigo ver uma saída de um lado, mas quando atravesso o arco, está bloqueada por uma parede. Pois é. Aqui. Entendi. Mais estátuas. É agora? Nossa, mano, toma. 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 Pega nunca, pô. Ai, bobazão. Espelhar. Confrigo. Nossa, toma. Nossa. Estou facilitando pra mim. Pô, a Buck, cara, ela, pena que ela é só dois tiros, mas tipo assim, um tiro dela de perto dá cento e pouco, cara. É hit kill, cara. Ela é muito boa. Tem mais estátua. Aí tu tá na treta, acabou tuas balas, sei lá, por algum motivo. Não precisa nem recarregar se tu tiver perto de uma... De uma... De uma Buck, mano.
Só puxar e dá-lhe. Puxa e dá-lhe. Pau! Tirou na cara. Caraca, em cima de uma plataforma? O bagulho? Aí sim. Vem. Luizão, vai dormir que hora hoje? Tu, Buma? Será que vai rolar uma partidinha pra me estrear a minha sniper? Ah, tu já tá jogando, bobalhão? Aqui, como é que eu faço pra passar isso aqui lá pro outro lado? Precisa ter mais um desse. Tu e o Dudu? Boa. Acho melhor explorar esse arco dos dois lados. O que é aquela rajada de magia alterou nos dois lados do arco? Alguma coisa deve estar diferente. Tá, mas... Ah, entendi. Caraca! Puxa esse cara aqui pra cá. Vem. E agora eu passo aqui de novo. Cara, acho muito legal isso aqui, naquela Hell's Blade Senua Sacrifice. Aquela lá, tinha um bagulho desse, pô, era animal o jogo, velho. Pô, eu não... Não tem como eu fazer isso, né? Ir lá e pegar aquilo ali, porque... Só se eu puxar isso aqui bem pra cá. Bem pra cá. Eu consegui. Entendi. Então preciso usar os dois lados do arco pra levar a plataforma ao outro lado da ponte. Isso, né? Aí talvez assim eu consiga pular até lá. Será que vai? Ele não pula. Pula! Ai, tô um pouquinho mais pra cá. Aqui, ó. Será? Será que vai? Ai. Entendi. Então preciso usar os dois lados do arco pra levar a plataforma ao outro lado da ponte. Seguras! Ah, bebê! Eu quase não consegui pular isso. Acho que foi demais agora. Foi demais pra caralho. Então só mais uma vez. Entendi. Então preciso usar os dois lados do arco para levar a plataforma ao outro lado da ponte. Aqui dentro ele não deixa usar. Aí ia ser fácil, né? Ah, vai se fuder. Aqui, ó. Pô, pegar a vassourinha aqui ia ser Mac, né, mano? Entendi.
Então preciso usar os dois lados do arco para levar a plataforma ao outro lado da ponte. Comprido! Em Hogwarts se fala? Se não era assim, agora é. Se não era assim, agora é. Nunca vou me acostumar com esse piso. Esse bruxo tem uma boca suja? Oh, não é não. Loki, eu comprei uma... Peguei a skin de sniper que veio na minha loja só pra te deixar nervoso. Vou jogar de vez em quando de sniper. Toma. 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 Com frigo. Lerdo, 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 lerdo. Toma. Lento demais. Expelliarmus. Com frigo. Lento demais. Expelliarmus. Toma. Com frigo. Toma. Ai! Brotou duas miniaturas? Expelliarmus. Com frigo. Leviosa. Aqui, vai! Com frigo! Expelliarmus! Levioso! Protego! Stupefy! Caraca! Ai, agora... Ai, agora comi bola, tá? Expelliarmus! Toma! Expelliarmus! Toma! Vou te bloquear, valeu por me avisar. Lock the Chosen! Vai ter que me aguentar de sniper. Reparo. Não dá pra reparar isso aqui, né? Só snipada, pá, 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 e pum, já era. Morri. Aqui, ó. Tava testando o app da cama, amei. Oh, muito bom, né? Buma. Boa noite. Oi, Navega. Eu tava falando de ti antes, cara. É amanhã, hein, Navega? O grande dia. Um aninho da... de muita calvície. Agora. Como que eu vou subir nessa bomba? Aqui, ó. Com roleta alcoólica e tudo mais, ô Navega. Quero só ver. Ai, ficou longe. Vou estar no disc, vou abrir o disc, vou ficar no Discord, bebendo, tomando, girando roleta. Vai ser da hora, vai ser da hora, vai ser da hora. Até o Loki vai beber amanhã. Abre-te, Sésamo.
Vou comprar umas pra acompanhar. O Buma vai de gin que eu sei. Um ginzinho sempre. Ah, ginzinho é da hora. Eu gosto de bebida doce, cara. Não tô gostando. Toma. Disso. Toma. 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 Toma, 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 toma. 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 Já levei osso nele, cara. Faz a curva essa merda. Tá, não sei escapar desse ataque. Certo, vai ancestral contra a magia ancestral. Destrua o orbe. Filho da mãe. Estoura! Comprigo. Entendi! Entendi, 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 entendi!
Ué, eu tô usando o protetor. Nossa, que fácil! Pô, bem no finalzinho eu entendi que é a cor da magia que ele tava conjurando que eu tinha que usar, né? Caralho. Eu vou saber que eu tinha que usar Levioso lá nele. Nossa senhora. Mas deu boa. Achei fácil, fácil, fácil. Tá curtindo muito, cara. Muito, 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 muito. É massa que tem muita coisa pra fazer, né, cara? A batalha é gostosinha. Pô, é tudo gostosinho esse jogo aqui, cara. Ó, olha lá as migrãs. Bota a cara no sol, mano. Os combates não são difíceis, mas são boas e prazerosas. Sim, é bem nessa, tipo assim, tem que ser pensado, né? Que nem eu tava ali, que nem um maluco. Sem pensar não vai, cara. Tem que pensar, olhar o que que tá rolando. Ó, nasceu um tico lá. Sua habilidade. Tem umas quatro partes do jogo que são difíceis, pelo menos jogando hard. O que foi? Meu pai não está melhorando. Acho que ele nunca vai superar. Quem é essa menina? Isadora. É angustiante ver aqueles que amamos sofrendo. O chefe final é tenso. Nasci e ocorreu há anos. Mas a dor de perdê-lo ainda é muito profunda, como se tivesse acontecido ontem. Ele não precisa de colunas bonitas, e sim de paz. E se eu pudesse ajudá-lo, professor? Você já faz tanto pelo seu pai. Ela é a reina antes de ser transformada. Nossa, a hora que eu lançar, que eu puder lançar a Vada Kedavra, eu quero entrar naquele castelo, eu quero matar o professor. Mas a emoção principalmente de inglês. Por si só é uma força risos e risos. Nem mesmo a bruxa mais competente e bem intencionada poderia prever as consequências de manipulá-la forçosamente. Então eu devo assistir a dor destruir o meu pai? Você não tem que assumir essa dor. É, Wilzeira. Daqui a pouco sextou, hein? Todo ano, algum estudante vê as maiores tolices das cara, folhas calor de chá. Tá aqui, eu liguei o ar, mas não tá legal isso aqui, cara. Senhorita Morganac, bem-vinda de volta a Hogwarts, professora. Vou ter que me acostumar com isso. Professor Hogwarts. Fiquei tão feliz em saber que aceitou o cargo de professora de defesa contra as artes das trevas. Vamos, sente-se, Isidora. Conte sobre suas viagens. Isidora. Na verdade, eu esperava que você e os outros fossem à minha casa hoje à noite. Quero compartilhar tantas coisas com vocês. Vai matar todo mundo. Será um prazer. Vamos avisar todos os jogos agora gravar em todos. Certo? Mas nos na real depois. O game é só revelio, revelio, revelio. É. Ai, cara. Outra memória. Revelio. Revelio. Pode achar a saída. Revelio. Revelio. Tu tá jogando ou navega? Mais pedras cristalizadas. Deve ser o caminho de volta à câmara do mapa. Tá bem mais pra frente? Mas tu não tá mais fazendo live, né? Desce uma parada pra focar na saúde agora? Eu vi que tu tá de dieta e fazendo academia, essas coisas de gente saudável. O que temos aqui? O que temos aqui? Eu estudo em Hogwarts, senhor. E este é o professor Fig. Professor Charles Hookwood, é ao seu dispor. Alguém concluiu a primeira prova?
Eu concluí, professor Rookwood. Vimos você na penseira, em Gringotts, com o professor Rackham. Precisamente. Então você encontrou a chave de portal para acessar o cofre do professor Rackham e decifrou o mapa dentro do relicário que estava flutuando sobre a penseira? Sim. Isso. E encontrei uma coisa que eu não consegui identificar flutuando em cima da última penseira. Ah, sim. Você vai encontrar um artefato semelhante em cada prova. Mantenha-os seguros. Você vai precisar deles para completar a sua jornada. Relíquias da morte. Assim que coletar todos, lhe diremos o que fazer com eles. Muito bem. Pode me contar alguma coisa sobre a próxima prova? Antes de você prosseguir, eu gostaria de falar com Charles a respeito da situação urgente envolvendo os duendes. Os duendes? A criança viu rastros de uma magia das trevas poderosa sendo usada pelos duendes. Junto com o seu mentor, o professor Fig, não só encontraram duendes rondando a torre de Sambacar, como também um duende muito poderoso no meu cofre em Gringotts. Receio que deveríamos interromper as provas até termos mais informações. Novos. Eu fiz um procedimento na boca bem punk. É claro, tô seguiremos com uma prótese ortodôntica para alinhar os dentes. Mas meu caso é muito punk. Então, estou usando. Espera, professor. Levante de mordida sem morder alimento por 3 meses. Que tem alguma ligação com o Victor? Talvez. Mas não podemos ter certeza disso ainda. Por hora, então, que bagulho. Antes da Isidora, mesmo, a bruxa da última penseira, se tornar professora em Hogwarts, ela discutiu com o professor Rackham sobre usar magia para eliminar a dor. Espero que a próxima vez vou levar torresmo pra ti, então. Por enquanto, devemos descobrir o que Renrock sabe. Para falar a verdade, não faço ideia de por onde começar. Acho que conheço uma pessoa. Esses dias vi a Sirona conversando com um duende no Três Vassouras. Pareciam ser amigos. Bem, vale a pena tentar. Só comida Finge mole. Que consegue nada duro. Mas não só se esqueça mole. Dos estudos. Tá virado na, em gelatina? Só gelatina antes agora. De ir. Antes de ir. Fala, bebê. Professor? Você encontrou rastros de magia se agitando pelo mundo? Sim. Além dos que estavam em nosso caminho? Não que eu me lembre. O que são? Evidências dos esforços dos guardiões para manipular o poder da magia ancestral no nosso tempo. Se eu estiver correto, e costumo estar, você poderá usá-los para ampliar e melhorar sua própria magia. Agradeço, senhor. Vou procurar por eles. Quase platinando já, hein? As corujas. Nossa, sentou em cima do casaco. Ele ficou dobrado na bunda. Se mexe, se mexe. Revelio. Ah, esses papos no chat aí. Tá, deixa eu ver essas roupas tudo que eu peguei aqui. Agora dá pra olhar. Luvinha. Nada, não. Extraordinário. Até combinou com, meu, com minha roupa. Ó, clean. Nada a ver. Chapeleta, nada. Roupinha. Tem que ir lá revelar essa roupa ali. A roupinha do Jack Sparrow. Eu tenho que ir lá revelar esse meu traje ali que eu não consegui enxergar. Inventário. Não. Missões. Coleções. Não, é missões, né? Não. É, onde é que tá aquele. Aqui, desafios. Peguei ali. Peguei aqui. Não. Não.
Exploração. Expansão de inventário, gosto. Ó! Oh. Aparência de vassoura. Vassoura Night Dancer. Eu quero. Uma Night Dancer. Como é que eu mudo? Agora sim. Agora tudo faz sentido. Arte das Trevas. Furtividade. Habilidade de inimigos detecta você é reduzida. Vou usar uma dessa. Ganhou dois drop, Red, já? Capricha, capricha que tu... Onde é que eu vou lá na minha, no meu bagulho? Aqui em cima? Sala secreta? Acho que é, né? Sala secreta, sala precisa. Acho que é na sala... Putz, e agora? Acho que é aqui embaixo. Ou é na sala precisa? Acho que é na sala precisa, né? Que eu revelo o item. Tenho que perguntar a Cirona no Três Vassouras sobre o duende com quem ela conversava que é no aqui, dia, né, do ataque do Trasgo. Ah, é muito bonito, cara. Eu nem jogo Hogwarts. Mas tô ganhando. Logo tu não vai... Não dá pra isso aqui no momento. Meio logo tu vai jogar, quer ver? Revelei a luva. Não, melhor, a minha é melhor. O outro é traje, né? Ah, essa tem um bagulho. Manipulação. Um alvo de império causa dano extra. Aí sim, ainda combinou. Será que eu tenho uma aparência diferente agora? Fiz um monte de missão. Não. Chapeuzinho. Esse aqui é legal? Não. Chapeuzinho do Ventania ainda é mais pica. Cachecol. Acho que esse aqui é o mais legal. Acho que ainda tamo nessa daqui ainda, né? Tá. Eu gostaria de te pedir para mudar o ambiente da sala. É claro. Que tipo de aparência mais lhe agrada? Ah, deixa como tá. Na verdade, talvez outra hora. Oh, aqui eu tenho que colocar... O objetivo dessa sala aqui é colocar tudo o que eu tenho possível para pôr? O objetivo final é colocar tudo, tudo, tudo? Aulas de criatura... Ah, eu quero essa daqui para abrir as casas. Ai, que dor nas costas, meu Deus. Ai, vambora. Ah! Será que dá pra cair se eu for muito rápido? Segredos antigos trazem uma era de magia. Com a ascensão. Acho que eu fui no. Ué. É pra cá? Braga. Ah, agora eu tenho. O que está aprontando? Revelio!
Opa. Dois aqui. Onde é que tá o outro? Tá lá em cima? De onde é que é aquele ali, será? Daqui? Ah, é daqui, ó. Calmou. Vamos ver aqui. Esse aqui é o... Deve ser de cima, né? É. Vamos lá. 6, 4, 2, 2. Aqui é o mesmo ali. Aí. E o de baixo é 11. 5, 6. Mais 5. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. É o bagulhinho de 4 pernas lá. Como é que eu chego lá? É descer a escada, né? Te ver, jovem colega. Não, não. Esse. Acho que eu já tinha chego nessa porta ali, eu não sabia onde é que tava o outro bagulho lá. Ah, errei, verdade. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5 mais 1, 11. 4, 0, 1, 2. Dá 6. Ah, é 0. É o bichinho de Star Wars aqui. Esse. Idiota. Que é isso? Bandeira disposta na casa. Óculos com aro dourado. Nada a ver. Revelio. Akio. Akio, peguei. Tá aqui o homem. Olá de novo, senhor Moon. Que bom te encontrar de novo, jovem. É a lua. Gladwin Moon, zelador de Hogwarts. Ah, o zelador. Ao seu dispor. Primeiro, aceite minhas desculpas se parecia um pouco instável quando nos vimos antes. Receio ter tido um encontro conturbado mais cedo. Não lembro. Mas ouvi dizer que sua visita a Hogsmeade foi ainda mais agitada do que a minha. É verdade, eu dá pra dizer que foi agitada. O pau lá com... Eu realmente não esperava um ataque um de Grasgos. É claro que não. E pelo que eu soube, a aldeia teve sorte de você estar lá. Não, por favor, na né? Na verdade, fui a Hogsmeade recentemente procurar por você. Gostaria que me ajudasse com uma coisinha. Tá vendo aquela estátua estranha ali? Perceba o que acontece quando a luz muda do dia para a noite. Olha, se puder me ajudar com uma coisinha, veja boa se noite, consegue remover a lua da estátua. Que engenhocas estranhas, não acha? Salve, Alan! Parece boa noite! Obrigado pela moitinha, meu mano! É removida. O que, curiosamente, só pode ser feito. Valeu, Jeff! Até amanhã, meu querido! Você devia ficar com essa por enquanto. Eu explico tudo no caminho. Desde aquele dia fatídico na aldeia, essas estátuas curiosas começaram a aparecer pelo castelo. Peguei a tua sniper na loja do mercado noturno, hein? Tá parecendo que alguém tá tentando me atormentar. Sabe, naquele dia em Hogsmeade, eu virei uma esquina e dei de cara com um bicho-papão. Ou um transformista, se preferir. Eles tomam a forma daquilo que você mais teme. Esse se transformou num semi-inviso. Um semi-inviso? Isso! Uma criatura assustadora que pode ver o futuro. Perturbador. Já encontrei um quando era jovem na Coreia. Foi uma experiência terrível. Essas chapeuzinho de pescador. São semi-invisos. Mas acho que as luas são uma brincadeira com o meu nome. Algum sabichão usou um bicho-papão para descobrir meu maior medo. E usou isso contra mim.
Eu tenho minhas suspeitas sobre o Patife responsável. Boa noite, até amanhã. Tenho esperança. Boa noite, Will. Valeu, meu mano. Até amanhã. Quando as estátuas desaparecerem. Bom descanso. Por isso, preciso da sua ajuda para remover as estátuas. Ajudo. Por que eu? Honestamente, por vários motivos. Primeiro, depois do seu encontro com os Trasgos em Hogsmeade, todos acham que você tem muita valentia. Segundo, apesar dos semi-invisos serem macabros e medonhos, muitos não levariam meu medo a sério. Mas você viu como eles me afetam. Eu não sei mais o que fazer, tadinho. Jovem colega. Não consigo nem chegar perto delas. Pensando bem, sei de duas estátuas bem aqui na Torre dos Professores. Talvez você possa dar cabo delas para que eu possa terminar minha rotina noturna. Ficaria feliz em ajudá-lo, Sr. Moon. Sabia que podia contar com você. Primeiro, você sabe lançar o feitiço da desilusão? É melhor usá-lo antes de sair perambulando pela torre à noite. Quando chegar lá, vai ver que a porta está trancada. E como vai fazer para entrar? Alohomora. Com Alohomora. É isso. Mas e o toque de recolher? Toque de recolher? Bobagem. Você me lembra de quando eu era jovem? A escola era tudo para mim. Eu me aproveitei disso. Todo mundo me adorava. Bons velhos tempos. Não, você vai encontrar uma estátua no banheiro dos monitores e outra na enfermaria. Boa sorte. Boa, banheiro e obrigado. E enfermaria, ok. Prendeu a Alohomora agora. De primeira. Essa foi fácil. Pá. Deixa eu trocar esse. Cadê o Alohomora? Não é um feitiço daqui? Pensei que eu ia precisar colocar ele em algum lugar. Ah, não precisa. Show. E agora? Peguei a manha. Muito bem, você entrou. Lembre-se, use o feitiço da desilusão para que ninguém te veja. Revelio. Afinal, esta é uma área restrita do castelo. Alohomora. Sésamo. Só o primeiro foi mais difícil. Mais um chapelito. Dois chapelitos. Eu tenho que vender esses chapéus tudo.
Esse nível 2. Óculos de quatro olhos. Tem que cuidar para não me ver. Nível 2. Alunos não podem entrar na torre dos professores. Será o Pirraça aprontando de novo? Tomara. Acho que não é pra mim entrar naquela porta lá. Meu amigo chega aqui no cantinho. Como vão seus alunos nesse ano? Diria que bem mal. É mesmo? Ah, essa geração de tontos mimados que estamos criando mal sabe a diferença entre acônito e as fotos. Para. A gente é fera, meu. Deve ser o banheiro dos monitores. Black. Open the gate. Tem baú. Já vou olhar teu lado, seu Herbo. Deixa eu ver. Tu diz o nome da live? Outros perigos e armadilhas. Ah, me pegou, safada. Não é, seu Novaes? Não, eu entendi, eu concordo, Herbo. Amanhã eu acho que vamos fazer diferente. Ah, mentira. Ah, essas embaixo ali. Ah, saquei. Não, essas ali. Essas ali só estão mesmo porque eu não sei o que colocar. Meu jogo bugou duas vezes hoje. Ah, não, mano. A moral. Mas qual? O Odyssey que tu tava jogando, Herbo? Ou Israel?
O Valorant. Mas pra amanhã eu vou bolar uns negócios mais da hora ali, ó, Herbo. Mas não vai sair daí, ô? Sai daí, cara. A segunda ele decidiu andar devagarzinho e não saiu mais dessa velocidade. Aquela já peguei. Na Origins mesmo. O moleque vai ficar aí? Consigo petrificar ele? Filho da mãe, por que que tu não sai dali? Será que eu posso fazer barulho pra ele ir pra lá? Tipo, vai pra outro lugar? Ô Herbo, tu acredita que teve um cara que pesquisou por Vasco na Twitch e me achou, mano? Sério, Israel? O que que deu? Fala pra nós. Opa! Salve, Mikael Klein! Seja muito bem-vindo à Tropa do Calvo, meu mano. Como é que eu faço pra tirar esse cara dali, meu Deus? Tem uma pedra pra me jogar? Porra. Aí é pica, tá? Ó, oh, saiu de lá. A cada uma tinha uma... Apareceram que fosse pesquisar calva e ia ser da hora. Sim, sim. Colocar uns que faz mais sentido pro canal, né? Ah, tu veio pelo Galho? Pô, Galho é nosso parceiraço de live, mano. Que bom que veio a galera de lá. Gosto muito do Galho. Comecei praticamente junto com ele. Colocou uma criança acorrentada debaixo da explosão e matou uma criança. Caralho, velho! Joguinho leve, né? Tipo, tranquilo. Para a enfermaria. Por enquanto, não. Tem muitos outros perigos e armadilhas que mandam eles até aqui. Imagino que o professor Black sabe o que faz. Mas os alunos estão muito decepcionados com o cancelamento do quadribol. Eu planejava apostar alguns galeões na Lufa-Lufa nessa temporada. Isso porque tu não sabia que eu ia estar na Sonserina. Deu nó, quase chorei em live com a cena da mãe segurando a filha morta no braço. Caralho, mano. Porra, que cena desnecessária, né? Caralho, eles fizeram pra chocar mesmo, então. Porra! Mais uma página. Onde
dá pra me, dá pra me lançar essa aqui já? Acho que dá, né? Vamos ver. 5 aranha é... Cadê a aranha? Ali é a 9 e 8. 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 0. Então a 1 é o 0. É esse aqui. E de baixo é 3 mais 2, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A lagartixa. Ah, 9. É o monteiro de cabeça aqui. Esqueci. Ai, mudei bagulho? Eu nem tava olhando pra cá. Ai, filho protegido é morto no lago no início do jogo, mas a gente não vê ele sendo morto. E se a gente vê a garota debaixo da água, a gente que resgata o corpo dela. Caraca, nossa, que tenso, velho, pelo amor de Deus. 5, aranha 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ali é 0. 0 é o bagulho ali. Em cima e do de baixo é 3 mais 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 9, 9. Ah, é o cheio de cabeça. Eu botei só com 3. É esse? Secret, estátua de unicórnio. Caraca. Aí swing. Traje listrado creme. Ah, para. Lá ele, mil vezes, lá ele. Dá pra abrir isso aqui? Alô, Romora. Alô, Romora. Switch. Eu vou ficar lendo essas cartas aí, cara. Muita coisa pra ler, tá louco? Dinheirinho. E esse pote de ouro aqui, eu quero? Pô, abri o bagulho só pra isso? É velho. Que nada a ver. Onde é que tava a professora que eu não vi ela? Tá aqui embaixo? Acabei, peguei tudo, tio. Olá, senhor Mon. Vou até clipar essa parte do jogo pra pegar a minha reação. Nossa, você tem mais coragem do que eu imaginei. Já volta aí, ah, beleza. Agora sim, Herb, porque teu nome rosa ficou bem melhor. Claro, o primeiro suspeito é o Pirraça. Ele fez o rancoroso Carpe, o zelador anterior, se aposentar por causa de suas idiotices insuportáveis. Mas isso explica o bicho-papão em Hogsmeade. Nem um pouco. Com a sua ajuda, sei que vamos descobrir a identidade do meu atormentador. Seria um prazer. É mesmo intrigante. Quero ajudar o senhor a solucionar o mistério. Você, jovem, é uma pessoa muito sábia e gentil. Vou lhe oferecer uma recompensa em troca da sua ajuda. Mas lembre-se, só é possível retirar as ruas à noite. Tinha mais gente com o Nick igual ao teu, a mesma cor. Tava ruim de achar. Às vezes era meio parecido, o Nick e a cor igual. Certo. Vou ficar de olho.
Eu agradeço. Revelio. Sabia que eu podia contar com você. Continue assim e logo solucionaremos esse mistério. Ó, o búfalo. Coitado do cara, o búfalo tá sentado em cima dele. Ó, o roxo também é bom. Lá ele mil vezes, lá ele. Cadê a minha missão? Acho que é aqui embaixo. A de herbologia, acho que é lá embaixo. O que está aprontando agora? Caraca, cheio de missão. Recompensas ao Romora 2 e 3. Caraca! Mas eu vou primeiro na... nessa aqui. Começar as aulas de herbologia. É lá fora? Ah, é lá fora. Lá fora, lá fora. Aqui tem um TPzinho. Ah, tem um ali também. Didi. Lá ele. Pera aí, deixa eu ver só um negócio aqui. Me zanguei. Vou ter que escrever as próximas músicas mais longas? Sério? Por quê? Ué. Ah, tá. É só porque eu tinha que esperar pra ficar de dia pra fazer a aula. Boas-vindas, pessoal. Vejo que já conheceram algumas das criaturas que estudamos nessa aula. Entretanto, saibam que nenhuma deve ser subestimada. Cada uma do seu jeito, todas são perigosas. Especialmente se vocês não souberem lidar com elas direito. Muitos de vocês estão bastante enferrujados. O que vocês acham de repassarmos o básico sobre como cuidar de uma criatura? Senhorita Sweeting, poderia ajudar o novo aluno com a lição de hoje? Sim, professora Howen. Olá, sou a Poppy. Poppy Sweeting. Oi, Poppy. Não se preocupa com o discurso da professora. De vez em quando ela exagera. Todas as criaturas da aula são muito seguras. Senhorita Sweeting, preste atenção, por favor. A língua de um pufoso pode ser traiçoeira. Sim, professora. Aqui. Pode praticar no Jared. Jared. Só tenha cuidado com a língua dele. Cuidado com o Jared. Pode usar. Alô, Romora! Mas seja gentil. Oh, e pense em coisas boas. Acho. Ajuda na experiência. Eu anoto no bloco de notas aí. Tenho certeza de que ele se sente melhor. Porque eu deixo. Como acho que tá com fome. Por que não dá um pouco de ração pra ele? Eu mando para o bloco de notas. O Google. 1872 caracteres? Pô, não é bastante? Thank you.
Oh. Qual sabor você acha que o Jared sente quando come a ração? É paçoquinha, é amendoim. Parece que o Jared gosta mesmo de você. Que boa notícia. Ele parece ser um fofo. Ele é. Gentileza é uma das suas maiores qualidades, depois de ambição. E limpeza. Bom trabalho, turma. Agora, vamos até ao cercado escolher outra criatura. Eu Por quero favor, o meu grifo. Tenham cuidado na hora de alimentá-las e penteá-las. Senhorita Sweeting, que tal mostrar os amassos do último cercado para a mais nova adição à nossa turma? Os amassos? Venha, os amassos estão aqui. Amasso? Os bigodes de amasso devem valer pelo menos alguns nukes pra gastar na dedos de mel. Bicho idiota. Por Madeline, o que você tá fazendo? Pop esquisita. Por que se preocupar com o roedor inútil? Ah, beleza, Israel. O nome dela é Perséfone. Perséfone. O nome dela é Perséfone. Isso não tem graça nenhuma. Vamos embora. Bobalhãozinho. Tadinha da Perséfone. Não deviam permitir gente desse tipo nessa aula. Ah, eu vou ver. Depois da live eu vou ver. Porque eu quero ver qual é a moral. Percebeu na hora. Obrigada pela ajuda. Vamos continuar. Alimente e escove os amassos assim como fez com Jared. Os amassos gostaram de você. Eles reconhecem Ah, não tanca, né, o Herbal? Não tanca. E eu também. Nossa aula terminou, turma. Por favor, fechem os cercados antes de sair. Preciso falar com a pessoa que acabou de chegar em Hogwarts. Ah, aí está você. Você tem um minuto? O que acontece se eu ficar amigo deles? Tu quer fugir, né? Seu safado. Safado, Oi, quer professora. Fugir? Queria falar comigo? Sim. O que achou da primeira aula de criaturas? Foi maravilhosa. Acho que eu vou gostar muito dessa matéria. Bom. Parece que você entendeu a importância das criaturas. Eu acho que sim, para é o modo PVP, quando né? devidamente controladas. Algumas fornecem recursos mágicos, se tratadas da forma correta. O que não inclui torturá-las por alguns bigodes. A propósito, bom trabalho. Mas deixe que eu resolvo da próxima vez. Sim, professora. São tão ruins quanto selvagens do bando de caçadores do Rookwood. Infelizmente, somos nós que sofremos. Se deparar com criaturas mortas, uma perda de recursos lastimável. Com certeza alguém pode dar um jeito nesses caçadores. O ministério, talvez. Eu vou dar um jeito. Uma ideia otimista. Sacrifício e compra um PC a mais caro em possível. Assuntos que estão ao nosso e joga alcance. Esse jogo. Imagina jogar com a amigos na vassoura. Weasley pediu que eu preparasse tarefas sair para pra caçar. A ficar em sair dia em dois, três em ganguezinha. Ruxar os outros caras. Coruja. Porra, até lá, da hora, tá? Procure estudar o máximo de criaturas que conseguir quando tiver tempo. Ei, aqui. Venha cá. Precisava de ajuda, Pop. Obrigada novamente por ter enfrentado aqueles brutos no meu lugar. Você foi como um agoreiro no deserto ao meio-dia. Espero que isso seja uma boa coisa. Minha avó e eu dizíamos isso. Significa que alguma coisa ou alguém é uma boa surpresa.
Bom, foi esse o significado que inventamos. Não pude ficar de braços cruzados vendo-os ferir a criatura. Você é como eu. Aliás, falando nisso, eu quero te apresentar a alguém lá na floresta. Agora você me intrigou. Pois bem, mostre o caminho. Esperava que sim. É, já pensou daqui a pouco começar um RP de... Você é a primeira. Um RP de... Sério? De Hogwarts. Eu agradeço, eu acho. Ó, essa como montanha disse, aqui é minha e vocês não botam o pé aqui, que pô. Bom. Eu que domino a área. O tempo tá louco hoje, não acha? Não. Poppy, aonde você tá me levando? É melhor você ver com os próprios olhos. Não se preocupa, estamos quase lá. É ali na frente. Afaste-se. Um grifo. É o Picusso. Conheça a asa altiva. Ela não é incrível e magnífica? Vamos, apresente-se. Mas cuidado. Sempre deve mostrar cortesia aos hipogrifos antes de se aproximar. Se abaixa aí. Um mini castelo da montanha escrito Tropa do Calvo. Hipogrifo gostar de alguém assim tão rápido. Se quiser, pode alimentar e escovar ela. Sempre que posso, eu venho fazer uma visita. Trago uns pastéis, conto as novidades do castelo. Não se deixe enganar por essa cara séria. Ela adora uma boa fofoca. Come uns... como é que é? Sempre esqueço o nome. Paçoquinha. Manda lá o Herbo. Então, o que achou da asa altiva? Linda. Ela é sensacional. Não acredito que você nos apresentou. Imaginei que vocês se dariam bem. É por sua causa que os alunos andam vendo hipogrifos sobrevoando a floresta proibida? Talvez. Sabia que quando você ganha a confiança de um hipogrifo, ele nunca te abandona? Testemunhei isso com ela. Como você encontrou a asa altiva exatamente? É uma longa história. Mas eu a resgatei dos caçadores anos atrás. Fomos pra um lugar seguro e tava tudo bem. Até agora. Você já deve ter percebido que temos um problema com caçadores na região. Tenho medo de que a capturem de novo e eu não esteja lá pra salvá-la. A professora Howen também falou dos caçadores. Ela insinuou que não podemos contar com a ajuda do Ministério. Geralmente não concordo com a professora Howen, mas dessa vez ela pode ter razão. A influência dos caçadores está aumentando. Eles passam o dia andando pela aldeia, conversando com as pessoas. Eles estão tramando alguma coisa, só não sei o quê. É suspeito, hein? Isso realmente é estranho. Como se estivessem planejando alguma coisa. Exatamente. Acho que eu vou investigar. Descobrir o que está acontecendo, o que estão fazendo. Seria bom investigar. Eu acho que essa é uma boa ideia. Conhecimento é poder. E quanto mais eu souber, melhor posso proteger a asa altiva. Você parece determinada. Depois me conta o que descobrir? Oh, tudo bem, claro. Eu tenho que ir, mas espero falar com você em breve. Desejo recíproco. Conhecimento é poder, querer é poder, poder é poder.
Sumo de sanguessuga. Vai Hogsmeade vender as, um pouco de coisa aqui. Esse aqui tem que estar nível 12. O cansaço é a base da resistência? É isso mesmo. Tem lugar mais aconchegante do que Hogsmeade? Acho que não. Que bom que voltou. Consegui um preço especial na melhoria para você. Sou Opa. Profundamente grato por toda a sua ajuda. Opa! 1000? 1000 dinheiros? Não, pô, foi tão difícil conseguir um pouquinho. Caraca! E aí, Loki? Hoje temos? Temos, mano. Daqui a pouquinho eu vou lá já. Obrigado pela visita. Espero que volte. Logo menos me vou. Ah, o que que eu fiquei? Chapéu, né? Mudar a aparência. Ah, beleza. É quanto tempo a aula, Loki? Como posso lhe ajudar hoje? Termina meia-noite e meia. Tá. Eu já devo estar no game Obrigado daí. Obrigado pela visita. Espero que volte. Em cima. Ai. Ai, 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 ai. Expelharmos esse? É. Ai, meu olho! Olha que tem a missão aqui fora. A missão é lá dentro? Deixa eu ver. Ai, cara, meu olho! Que é essa missão aqui? Compre o aprimoramento de vassoura. Ah, não. É muito caro, mano. Demorou tanto pra conseguir o dinheirinho. Mas já tocar no pau de cara, assim é foda. Feiticeiro de conjuração. Sim, um dia de trabalho esvazia a mente. Ai. Revelio. Eu tô nível 17. Por que eu não posso fazer essa missão aqui? Não entendi por que eu não posso fazer a missão. Ela é de nível 12. Por que eu não posso fazer essa missão?